Opa, e aí, tudo bem? Bom, hoje é dia de programando e a gente vai, nesse programando e nos próximos, fazer um projetinho que é um monitor, que monitora coisas genéricas num servidor e avisa por e-mail, tá? Então hoje a gente vai começar enviando e-mails. Vamos ver como é que faz para enviar e-mails no Python. Então vamos lá. Primeira coisa, a gente vai precisar de um módulo aqui, olha só, pip install Python SimpleMail. Cuidado para não confundir aqui, tá? Tem um outro módulo que é só SimpleMail, sem o Python no começo. E ele tem uma assinatura bem diferente, esse Python SimpleMail é bem mais fácil de usar. Instala só esse aqui, acho que é melhor. Okay? Muito bem. Vamos lá. Vou lá no desktop, vou criar uma pasta monitor. Vou entrar nessa pasta. Criar um arquivo mail nela aqui e vamos lá, import SimpleMail. E aí a gente vai fazer uma função send que vai ter to, subject e message. E ela vai fazer assim, olha só. SimpleMail.email SMTP server SMTP.gmail.com porta, sei lá qual é a porta, vamos lá. Chrome, venha nos socorrer. Gmail SMTP. Usando TLS é 587. 587 SMTP user robozinho arroba vizie.com.br. É claro, essa conta precisa existir, tá? A gente já criou a conta previamente para poder usar aqui, claro, né? SMTP password. Opa, faltou fechar a string aqui. Igual a gafanhoto odontologista 8. Use TLS true. Python SimpleMail. Vamos ver aqui. From address to address. From address tem que ser o robozinho. To address é igual ao to ali em cima. Subject é igual a subject. E message igual a message. Ponto send. E eu acho que é isso. Eu vou chamar aqui send para elcio@vizie.com.br, cujo subject vai ser teste de mensagem. Aliás, vamos mandar um Unicode string aqui. Avisar o Python do encoding. Aí. Muito bom. E o texto da mensagem é uma Unicode string. Desse jeito. Muito bom, vamos ver se isso funciona, né? Ah, não estou na pasta. Desktop monitor Python meio PY. Muito bem, vamos lá. Gmail. Ah lá, robozinho.
teste de mensagem com acentuação, veja aí se chega tudo certo com acentuação e etc. Quer dizer, esse troço aqui já cuida para mim daquela parte dolorosa de montar a mensagem mime, com cabeçalhos e etc. Aí facilita muito, muito a vida, ok? Bom, próximo passo, a gente quer que isso aqui leia esses dados aqui de um arquivo de configuração. Então, vamos lá. Colocar isso aqui. Agora vamos fazer a mesma coisa nas outras aqui. Aqui tem que ser true assim. Aí. Muito bom, porque assim a pessoa vai poder colocar as configurações que ela quiser aqui, né? Com a conta de e-mail dela e etc. Opa, file name igual a mail.json. Open file name, isso aqui eu vou colocar em json.load. E aí vamos chamar setup e print config para a gente testar. Tá lá, deu certo, ok. As configurações foram parar ali. Muito bem. Eu crio uma cópia de configs aqui e vamos fazer sending to igual a to. Subject igual a subject. E opa, message igual a message. E aqui eu mando sending para lá, desse jeito, ok? Então eu vou rodar setup e depois eu vou mandar send para elcio@vise.com.br enviando desse jeito. Vamos ver se deu certo.
Unexpected keyword argument. 2. Ah, claro. Porque não é to, é to address. Então eu vou mudar o nome aqui. Não, só aqui. Tá lá, foi enviado. Vamos ver se deu tudo certo. Próxima mensagem. Tá aí, tá feito. Okay? Então, veja que a gente criou aqui um código bastante simples, tá? Em que a gente tentou abstrair toda a complexidade, colocando as configurações num arquivo separado e dando para quem vai usar o nosso módulo uma função simples, send, que recebe para quem vai, qual assunto e qual a mensagem. Tá? Quem está enviando, os dados de SMTP, isso tudo fica no arquivo de configuração e importa muito pouco, beleza? É isso aí. Semana que vem a gente continua. Valeu!